Oi, gente, mais um super vídeo no canal. Tudo bem com vocês? Deixa eu acertar aqui. Eu sou o Cigano Igor. O nosso tema de hoje é: o que que você precisa saber nesse momento na sua vida? O que que você precisa saber? Vamos descobrir tudinho juntinho. A energia da mesa hoje é a energia do Pai Oxóssi. Coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Pai Oxóssi na sua vida. Quero lembrar vocês da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, tá, pessoal? Resposta é essa por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Então não perca tempo e participa. E também tem a promoção completa, tá? 30 minutos aonde sua vida é desvendada e você consegue realmente um direcionamento, tá bom? Seja qual for o problema que você estiver passando, tem jeito, tá? E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Traz a sua energia para cá. Coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ative energia do Pai Oxóssi na sua vida, tá bom? Opção 1 é o cristal da cor dourada. Opção 2 é o cristal da cor roxa. E opção 3 é o cristal da cor verde, ok? Faça a sua escolha, mentaliza a sua vida e vamos ver o que que você precisa saber neste momento da sua vida, tá? Vou esperar um pouquinho para vocês escolherem. Quem não conseguiu fazer a escolha, dá uma pausa no vídeo, tá, pessoal? Para você que escolheu o cristal dourado, o que que você precisa saber nesse momento da sua vida? Vamos ver aqui. Eu sou o Cigano Igor. Quero mandar um beijo para todas as regiões aí, ó. Bahia, Salvador, pessoal de Goiás, Goiânia, São Paulo, Santa Catarina, muita gente participando do canal aí. Pessoal de fora do Brasil, Uruguai, Paraguai, Holanda, Japão, China, gratidão, tá, pessoal? E todo mundo do Brasil e da minha cidade, Rio de Janeiro, logicamente, São Paulo. Você que escolheu o cristal dourado, o que você precisa saber nesse momento? Começamos aqui com o Rei de Paus. O que que a carta do Rei de Paus quer te dizer? Essa carta fala que nesse momento da sua vida é um período onde você tem que tomar iniciativa das coisas, você tem que ter mais coragem, tá? Essa coragem vai fazer com que você realize os seus desejos. Então, para que você possa ter o que você deseja, o momento é de você ter coragem, tomar iniciativa. Com isso, dessa forma, seja o que for que você deseja, você vai conseguir atrair, desde que você tome a iniciativa. O que isso quer dizer? Tem muita gente que tem desejos de amor, ou desejos financeiros, ou desejo de arrumar um trabalho, mas não toma iniciativa. Então aqui fala para você não duvidar de você e tomar iniciativa. Fazendo isso, você vai conseguir aí uma construção objetiva. Você vai conseguir ter realmente aquilo que você deseja. O quatro de espadas fala pra gente que você que está vendo esse vídeo é uma pessoa que hoje está sofrendo por algum motivo, tá? Muitos de vocês é na área amorosa, tem sofrimento, está desanimado ou desanimada com a área amorosa, não está da forma que você queria. Esse sofrimento vai passar desde que você se coloque em primeiro lugar. Aqui fala que está na hora de você tirar um tempo para você e pensar na sua vida. Pensamentos esses que vão fazer você tomar decisões importantes, você vai começar a ver as coisas de uma outra forma e isso vai abrir a sua mente de uma forma benéfica, tá? Benéfica a ponto de trazer para você concretizações e realizações. Então, quando as coisas não estão do nosso agrado, a gente tem que recuar um pouquinho, parar e pensar para que você possa dar um passo melhor, ou seja, quando você faz as coisas com calma, a tendência de acerto para você que está vendo esse vídeo é muito maior. Então,
Pare de agir no impulso, pare de agir na emoção. Aí sim, você vai conseguir achar uma solução para o seu problema e vai conseguir tirar a tristeza que você anda carregando, tá? Falo para você, algo que você está planejando, como eu falei, vai acontecer, desde que você tenha clareza do que você quer e não tenha dúvidas que você pode realizar isso. O Sete de Espadas fala de planejamentos, compreensão das coisas. O que você está planejando, você compreende que você pode ter, você vai ter, desde que você tome iniciativa. Mais uma vez, a espiritualidade fala para você que não é imaginação da sua mente, tá? Você realmente pode concretizar o que você deseja. Vejo você curando algum tipo de trauma, algum tipo de obstáculo que você tinha. E a cura desse obstáculo é muito importante para que você possa dar continuidade, tá? Na sua vida amorosa, na sua vida financeira, na sua vida estrutural. Algo que você passou, que te fez muito mal, você conseguindo se livrar dessa energia e com isso você obtendo bons resultados. Chegando agora um momento onde você está capacitado ou capacitada para resolver qualquer problema que você possa estar passando. É uma abertura de caminhos que você está tendo que vai solucionar qualquer tipo de problema que você vinha tendo, tá? Você, muitos que estão vendo esse vídeo, estavam discutindo à toa, estavam se envolvendo em briga, estavam se envolvendo numa energia que não é sua. Aqui fala para você parar de tentar carregar o mundo nas costas, ajudar todo mundo. Chega, faça primeiro por você. Saia, evite fofoca, evite transtorno para você, porque você está perto sim de conseguir seus objetivos. E quando a gente está perto de conseguir os nossos objetivos, vem sempre energias ou contrárias tentando tirar você da sua glória. Então, não permita que nada e nem ninguém consiga tirar os seus méritos, a sua vitória que está chegando para você. Vem melhoras, vem estabilidade, vem momentos de estrutura em relacionamento, trabalho. Para quem quer reconciliação, vai ter uma reconciliação nesse mês que está entrando aí. Vem um período de estrutura na sua vida. Se você está desempregado ou desempregada, é por pouco tempo. Você que escolheu o cristal dourado, sua vida vai se equilibrar muito nesse próximo mês que nós vamos iniciar aí, tá? Vem uma abertura de caminho total para sua vida, desde que você se coloque em primeiro lugar. Os orixás, os guias estão pedindo para você agir no racional, pensar mais em você e a sua vida vai decolar. Evite briga, evite problema, evite discussões e você vai usufruir da sua melhor força, tá? Pare de se dramatizar. Garanto para você que você vai atingir seu objetivo. Leitura forte, tá? Coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Pai Oxóssi na sua vida. Eu creio muito no Pai Oxóssi. Salve os caboclos. Se você achou que essa energia não foi para você, não tem importância. Ou você escolhe uma outra opção, ou você participa da minha promoção, aonde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá, pessoal? De segunda a sábado, ok? Resposta por gravação de áudio, gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalho espirituais, principalmente na área amorosa. Para você que escolheu o cristal da cor roxa, preste muita atenção no recado da espiritualidade para sua vida. Você precisa saber disso nesse momento. Quem está gostando, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like, tá? Coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ativa a energia do Pai Oxóssi na sua vida. Quem acredita no Pai Oxóssi? Coloque aí nos comentários. Para você que escolheu o cristal roxo, começamos com o 8 de ouros. O 8 de ouros fala que você está começando uma época na sua vida com uma energia de recomeçar, tá? Você está com uma energia de colher o que você plantou. Demorou bastante.
Mas chegou o momento de você colher tudo aquilo que você plantou. Plantou coisas boas, você vai colher coisas boas. Plantou coisas ruins, você vai colher coisa ruim. Cada caso é um caso, tá? Mas sim, chegou esse momento. E aqui fala que você está no caminho certo. Preste bem atenção. Você chegou no período onde vai dar início aos seus planos. Sabe aqueles planos que você tem, aquelas coisas que você tem na sua mente? Chegou a hora de você colocar em prática que vai dar certo. Aqui a espiritualidade fala que chegou a hora de você alcançar o seu objetivo tão sonhado, tá? Aqui fala que você vai conseguir o que você quer. O As de Ouros completa o Oito de Ouros. Por quê? O As de Ouros fala de quê? Inícios, novas oportunidades. Seja no amor, no financeiro, na saúde, no que você quiser. Por quê? Novas oportunidades estão nos seus caminhos. É a hora de você dar início. O As de Ouro fala de desejos realizados, tá? Ou seja, algo que você quer muito, você tendo êxito, tá? Eu vejo solidez, eu vejo você conseguindo algo sólido, você conseguindo se estruturar. O Rei de Copas fala pra gente que você que tá vendo esse vídeo, você vai resolver um problema e vai trazer uma grande mudança para sua vida. Chegou o seu momento de ter uma estrutura boa. Você nasceu para ter uma boa estrutura, você nasceu para ser uma pessoa equilibrada. E chegou o seu momento de conseguir, tá? O 9 de Ouros fala para gente o quê? Momentos favoráveis. Você está de bem com você mesmo e por isso você vai conseguir de novo seu objetivo. Outra carta que vem mencionando que você vai conseguir o seu objetivo. Gente, tá maravilhoso, tá? Esse mês que se inicia é um mês muito forte para você ter felicidade, êxito. Então, tenha confiança. Tem gente que assiste a tiragem e fica, mas você fala e não acontece. Não acontece para você, que é pé frio. Para quem é positivo, quem acredita, acontece. Sabe por quê? 90% do que acontece na nossa vida depende do que a gente emana, do que a gente pensa. Se você pensa positivo, você vai ter coisas boas. Se você se negativa, é um azar seu. É claro que seu caminho vai ficar fechado. Aqui eu falo, você vai conseguir seus objetivos. Você que escolheu o cristal roxo. O Seis de Espadas é uma carta que vem te alertar o quê? Uma pessoa que saiu de perto de você, uma pessoa que se afastou de você, se afastou pela mente. Não foi por falta de amor, não foi por falta de vontade de estar junto com você. Foi por imaturidade, alguns casos fofoca, outros casos intriga, o rival, rivalidade. Não foi por falta de amor por você, tá? Entenda, você é uma pessoa boa. E na sua vida amorosa, eu vejo você tendo um começo criativo com alguém. Eu vejo você recebendo notícias de uma pessoa que você quer muito e até declarações de amor. Então, seja uma pessoa nova, seja uma pessoa do passado, seja uma paquera, não importa. Vem declaração de amor, vem valorização amorosa para você. E o Seis de Paus é uma carta que realmente eu acho maravilhosa. Por quê? É uma carta que vem falar para gente sobre sucesso, sobre conquista, sobre vitória. É uma carta que vem completando essa tiragem maravilhosa, dizendo que você, meu amigo ou minha amiga, está prestes de ter uma grande vitória, um sonho realizado, uma conquista. Então, para muitos de vocês, você vai ter um amor retribuído, você vai conquistar o seu emprego ou reconquistar o seu emprego, vai conquistar a sua casa, conquistar o seu carro. Vai vender o que você quer, vai conquistar a sua liberdade. Seja lá qual for a sua situação, Pai Oxóssi fala na carta Seis de Paus, você vai conquistar. Gente, a melhor palavra que existe é essa, você vai conquistar o que você quer. Então, sinceramente, agradeça nesses comentários, emana uma energia de positividade, vamos fazer uma corrente, manda esse vídeo para alguém que precisa. Essa tiragem está maravilhosa. Eu fico feliz que você que escolheu o cristal hoje, a espiritualidade falou com você e você vai conquistar o seu objetivo.
Se você acredita, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Pai Oxóssi na sua vida. O que, Aron? O que, caboclo? Para você, meus amigos do Cristal Verde, ou minhas amigas também, né? Alô, solteiras? Quem é solteira aí no canal aí? Bota aí nos comentários aí. Vamos fazer agora em nome do amor. Pessoal, eu sou o Cigano Igor. Tem uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia. Resposta é essa via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, ok? Também temos a consulta completa em promoção. 30 minutos por ligação de áudio ou 30 minutos por ligação de vídeo, tá? Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Você que escolheu o Cristal Verde, Pai Oxóssi quer falar com você, tá? Vamos ver o que a espiritualidade quer te falar, quer te revelar. Vamos para cá, vem comigo. Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Pai Oxóssi na sua vida. Para você, meu amigo ou minha amiga que escolheu o Cristal Verde, começamos com 10 de paus. 10 de paus é muito claro. Fala para gente que você estava levando a sua vida de forma errada, nada acontecia. Você estava carregando o mundo nas costas, né? Estava difícil, estava dolorido. Vontade de sumir, desaparecer, desespero, acabou. Acabou, meu amigo, minha amiga, acabou. Pai Oxóssi está na sua vida. Você aceita? Deus está intervindo para você. Acabou o seu sofrimento. Eu vou até virar essa carta. Chega de sofrimento. Tirei a carta negativa. O que, que temos? Um As de Paus. O As de Paus fala o quê? Inícios e reinícios. Você saiu de uma fase ruim. Agora você vai iniciar ou reiniciar uma fase boa, com novas oportunidades, com desejo realizado, com coisas sólidas. Vem uma aliança. Aliança essa pode ser o quê? Um novo amor. Pode ser uma nova oportunidade de trabalho. Vem uma aliança. A aliança traz coisas boas. Chegou o momento de você ter grande oportunidade na sua vida. Só melhora a sua energia, acredita na espiritualidade, acredita em Deus. Olha só, a espiritualidade não é necessariamente os guias, entidades. Você pode ser evangélica, católica, umbandista, indiana, não importa, cigano, não importa a religião. Estamos falando de espiritualidade. Deus, chegou o seu momento. Deus está te olhando, Deus está te ouvindo. Só para de reclamar da vida. Você vai sair dessa situação, já está saindo. A carta do Rei de Espadas é uma carta muito boa. Fala de uma grande virada. O que, que é isso? Se está ruim como estava a sua vida, vai melhorar muito. Chegou o seu momento, vai melhorar bastante. Agora é hora de você ter clareza e entender que você não está só. Você apenas passou por uma coisa que Deus sabia que você podia passar. Ninguém passa por nenhuma dor. Ninguém passa por nada que não possa passar, entenda. Você só tem que aprender a entender isso. Que você é uma pessoa que passou por alguma coisa que você tinha condições de passar, por mais doído que fosse. E agora chegou o período de você colher. Colher, sim, uma estabilidade, vem mensagens positivas. Muitos de vocês vêm uma harmonia familiar. Tem gente aqui que não fala com a família, não fala com filho, com mãe, com pai. Vem uma harmonia familiar, vem uma aceitação para você. Vem bons momentos, vem um novo amor, vem emprego, vem estabilidade. Chegou essa grande virada. A espiritualidade, para você do Cristal Verde, está falando aqui nessa mensagem de hoje, que tudo que passou você tem que agradecer. Vai fazer de você uma pessoa mais forte, seja qual for a situação. Então agora chegou o momento de você colher essa estabilidade. Entenda, um homem mais velho, uma mulher mais velha está entrando na sua vida. Pode ser de cabeça, de idade, não importa. Essa pessoa está entrando na sua vida para te ajudar. Um homem ou uma mulher mais velha, ok? De idade ou de pensamento, essa pessoa vai melhorar muito a sua vida.
É uma pessoa que vai fazer total diferença. Outro ás de copas, confirmando o que eu estou falando. Início de relacionamento, início de uma estrutura familiar, início de oportunidades, de prosperidade, de abundância, notícias boas chegando, um grande amor verdadeiro você vivenciando. Início de paixão, início de trabalho, início de desejo. Aí tem gente que vai nos comentários e fala: você é muito positivo, sai tudo positivo. Não sai positivo. Primeiro a espiritualidade puxa a sua orelha e depois mostra que só não está melhor porque você não quer. E aqui, meu amiguinho, minha amiguinha, você vai conseguir rapidinho tudo que é seu por direito. Só não perca a sua essência. Não deixa de ser quem você é, não. Deixa pra lá quem tá falando de você. É bom ser lembrado ou lembrada, entendeu? As pessoas só falam de quem incomoda. Se estão falando de você, é porque você tem luz, entendeu? Deixa a pessoa sem luz falar. Sua vida vai mudar. Todo mundo que virou as costas, logo logo vai estar do seu lado de novo, querendo usufruir do que você vai ter. Aí cabe você fazer o melhor que você achar que você deve fazer, tá? Entenda. Vem na sua vida uma viagem, vem um compromisso sério. Para quem quer que um ex volte ou uma ex, essa pessoa viajando para te ver, você tendo notícias de uma pessoa que está afastada de você, pode ser também na área familiar, uma pessoa que você não vê há bastante tempo, você tendo notícias dele ou dela. Entenda o que eu vou falar. Pai Oxóssi falou que as suas dificuldades acabaram. Simples assim. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. E eu desejo sinceramente que a sua vida seja uma vida próspera em todas as áreas que você precisar. E que você tenha tudo aquilo que é seu por direito e que você nunca perca a sua fé em Deus. Sem Deus não somos nada. Gratidão.